Meu nome é Juliana. O meu é Diele. E nós vamos hoje fazer um desafio. Do Fale qualquer coisa. Aqui dentro dessa vasilha temos letras. E o alfabeto. E aí, o que a gente vai fazer? Vai pegar uma letra e a gente só vai ter que falar a palavra com aquela letra que a gente pegar. Aí quem demorar, vai lá, perde. Tá cortando a cabeça de lá porque ela é pequena. Laura já tirou. Que letra é essa? Deixa eu ver. H. H. Meu Deus do céu. Que amor. Então, bora lá. Olha lá. É eu que começo. Três. Um, dois, três. Hipopótamo. E homem. Igo. E Helena. Crim. Perdeu. 1-0. 1-0. Não. Lembrando que chegar 9 perde. Aí vai até chegar mais próximo de novo. Porque você vai estar fácil. Pra complicar lá, isso vai ficar difícil. Pra você ganhar, né? Então vai ser assim, eu comecei e depois você que começa. Aí vai assim, inverte. L de Lalo. Bora fazer L então. Tá. Ó, o que que eu ia falar? Ah, quem chegar mais próximo de novo vai beber um ovo. Vai. Tá querendo? Vai, você começa. Laranja. Laura. Lindo. Liz. Limpa. Liz. Lara. Lara. Essa aqui é a da criança, Lara. Lara. Livre. É, lançamento. Lacuna. Lacuna. Daquela atividade. Boas lacunas. Tá, vai. É. Livre. Aqui, eu já falei. Você quer ser? Atenção. Uau. Vai, Laura, pega outra palavra. Isso aqui já foi. Pega outra letra. Ela tá tampando o olho, fazendo a preparação. Vai, pega logo. Deixa eu abrir pra você, pra andar rápido. Y. Não. Deixa eu pegar isso aqui. Bora. Você... Ah, não, agora é eu. YouTube. Ah. Yahoo! Esse aqui é de Yellow! Perdeu! Ei! Parou! Falou, não! Ah, não! 2-1, véi! 2-1 ou 2-2? 2-1! Por quê? A primeira rodada foi o do H. E de você perdeu? Ah, foi. Aí depois foi o do L e eu perdi. E agora eu perdi. Ah, você tá com dois, então beleza. Vai, Laura, vai. Pega mais outro. Esse aqui não, esse já foi. Deixa eu ver. Esse aqui já foi esse, pega outro. Teta. Bora lá pra próxima letra. Teta. Você que tem uma... Ah, de amor. Ó. Perdi baixinho. Vamos lá, K. Quem começa agora? Vou passar a cola. Eu. Kawane. Camille. Kemuel. Jair. Mas você botou a letra difícil. Porque senão o vídeo ia ficar muito fácil, né? Descobre. Jota, e quem começa é eu. Eu vou você. Jurubeba. Eu vou você. Jardineira. Eu vou você. Jagubado. Eu vou você. Já perdeu, minha irmã. Ela, você. Ela já tá falando, ela tá falando. Eu vou você. Tá, É, eu já perdi, então bora pra outra palavra. Tá de conta. Tá 3-2. Ué, é 3-3. Eu vou já você. 3-2. É, eu tô com 3. E você? Já bebeu ovo hoje. Ela de lá, véi. Vai. B de lá. Começa você. E L de amor. Bruna. Bobagem. Babado. Bola. Não. Bico. Não. De barragem. Amor. Barragem. Boca. Bolo. Bola. Biscoito. Já falei bola. Ah, 3-3. 3-3. Ah, não, véi. Vai desempatar esse negócio aí agora. É agora, letra A. Agora. Ah, de amor. Agora que começa aí. Eu perdi. Amor. Amarelo. Amor. Amarildo. Olha amizade.
Já perdeu. Faltou a palavra. Bota três. Último. Acabou? O último. Não, a Laura está. Aqui, esse daqui. Já foi. Ah, é, tá emboladinho. Você quer não, você quer minha. Você quer minha. Letra E, letra E. Letra E. É, é você. Amor. Elefante. Elegante. Oh, só isso aqui? Não, acabou. Cinco. Aqui. Aqui. O quê? Eu tô com cinco? A gente tava com três a três, depois você perdeu, depois eu perdi de novo. Deixa eu ver se tem mais outra letra aqui. Pra ver. Agora aqui. A letra é a letra C. E é o que começa? Coração. Começa. Cabelo. Camuflagem. Cabeça. Cabeçário. Deixa eu ver. Tá vendo? U. Acabou. Acabou. Quem vai beber ovo? Quem vai beber ovo? Quem vai beber ovo? Vou jogar tudo. Quem vai beber ovo? Não, não falo não. Então pega lá o ovo pra me beber. Quem é que vai ficar com um organismo ruim? Quem é? Eu vou pegar, oxi. Bom, a gente ia falar do ovo, só que o ovo tá aqui. Só que eu não vou usar o ovo todo. Eu peguei isso aqui de ovo, tá tudo misturado, claro, com gema, com tudo. Aqui tem os canela. Eu vou misturar esses dois pra ela beber. Isso aqui tá bom, né, gente? Ó. Tá, tem dó de mim. Eu tô com dó da bichinha. Ah, agora vai misturar. Elora, você me ajuda? Pode. Você me ajuda? Ela vai me ajuda. Você me ajuda a beber aquele trem ruim? Você bebe mais eu? Tá preto, né, gente? Laura vai beber mais eu. É doutoso, neném. Ela falou que é, Diele. Bora, né? Bora. Ela quer logo, Diele. Mas a prenda é pra você. Laura nem participou. Laura quer. Ela quer ajudar a titia dela, que ela tanto ama. Vou mostrar para você. Né, Laura? Olha isso, que nojento! Você botou muito. Toma, fia. Bora lá. Eu quero ver esse copo limpinho. Limpinho não, vou beber só o que tá aqui. Gente, que maldade. É um cheiro muito ruim. De canela. E agora, Lala, o que, que nós faz? Bebendo, né, né? Cara, bora de lá, nojo. Né? Já bocha ela. Um, dois, três e já. Quero usar isso. Eca. Ela bebeu tudo. Ela bebeu tudo. É ruim. Ela quer. Você quer? É ovo cru. É ovo cru, neném. Quem? Eu vou fazer palavra, Marra, joia. Gente, que maldade. Só que eu vou fazer só um pouquinho, que eu sei que ela vai beber só no primeiro gole. Aqui já tem canela. Coloca pouco. Aqui no copinho já tem canela, né? Ela é doida. Quando ela crescer, ela me deu. Por que que eu fiz isso? Eu Vai, Laura. Vai, Laura, toma. Tudinho. Tudo. Quero zumbir. Gostoso, né, Laura? Tadinha. Ela bebeu tudo também. Que maldade, ó. Gente. Ela também bebeu. Ela é mais. Gente. Bebe. Bebe o resto. Vai. Bebe. Vira, vira. Tudinho. Vai, vira, Laura. Vira. Uai, Laura, como assim? Como assim, Laura? Como assim? Tá com a cara suja de ovo, dá um close nisso. E eu não bebi nada. Da próxima é você. É mais. Então, gente, acabou. Esse vídeo foi esse. Foi esse. Mas antes eu quero dar um beijão. É mais. Calma. É mais, deixa eu falar, fala.
Beijo, Cauane. Joga beijo pra Cauane. Beijão. Beijão. Beijo, miga. Tô com saudade. Deixa seu like. Se inscreva no canal. Compartilha. Aperta o sininho nas notificações. Comentem. Baixo. O que vocês querem. Cat. E até o próximo vídeo. Tchau. Beijão.